You know how I can get off this island? Right. And leave us regular folk to fend for ourselves, huh? Do your job. Ok, beleza pessoal, eu sou o William Ruff. Hoje vamos continuar com nossa série jogando Ghost Recon Breakpoint, totalmente stealth, sem HUD, vocês sabem como funciona. Já chega metendo o dedão no like aí para ajudar na divulgação do vídeo. Caso seja novo por aqui, não se esquece, se inscreve aí para não perder os próximos conteúdos, beleza? Então pessoal, como vocês viram no último episódio, nós descobrimos que o Jace Skell não é exatamente o responsável pelo caos que tá rolando aqui em Auroa, mas de qualquer forma, a gente tem que encontrar ele, né? Encontramos pistas aí na casa dele que nos direcionaram a uma zona de teste de drone aqui próximo, que é essa que vocês estão vendo aqui à frente. Vamos tentar encontrar ele antes das equipes da Sentinela, ok? Vamos lá então. Bem, tem inimigos aqui à frente, mas eu não tenho o visual deles ainda. Olha lá. Um blindado logo de cara. Beleza, então vamos lá pegar ele. Olha ele ali. Bora, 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 bora. Pegar ele aqui de frente. Olha só. Ok. O Jace Skell ativou o drone nessa área? Essa coisa deve ter um cartão de GPS que vai me ajudar a rastrear o sinal. Beleza, então temos que localizar esse drone, né? Para poder saber a posição do Jace Skell. Ele não tá aqui, né? Vamos ter que seguir os rastros dele. Tem dois atiradores ali à frente. Bem, a minha arma não tem alcance para pegar eles daqui. Então, drone neles, né? Beleza, então, vamos lá. Beleza. Estamos aqui desenvolvendo um estabilizador de novos drones protótipos há mais de um ano. Eles são fly-by-wire. Bem, eu estou escutando um barulho de drone por aqui, ali. Um querubim ali à frente. Olha lá. E tem um comandante, né? Um veterano. Protótipos dos drones são revestidos por uma nova liga metálica duas vezes então. Mais resistente e com um terço do peso que usamos atualmente. Imaginamos que com esse novo material, a detecção pelo radar vai ser reduzida pela metade.
mais inimigos à frente. Eu acho que o drone tá por aqui, eu tô escutando o barulhinho dele. Olha ele ali, é o Incubus. Desgraçado, isso aí pegar a gente de frente, o estrago é feio. Beleza, então, só guardar o posicionamento daqueles inimigos ali. Ok. Acho que agora vai, hein? Se prepare, vamos voltar. Ok, vamos avançando. Olha lá o drone. Desgraçado, já tá vindo pra cá. Podemos ter inimigos, tá? Eu não vou arrumar confusão com ele agora, porque ainda tem outros inimigos na base. Vem, vem, moleque, vem. Beleza. Então, como eu ia dizendo, eu não vou tretar com ele agora, porque se, né, enfim, se eu começar a trocar tiros com ele aqui, vai chamar a atenção da base inteira. E aí as tropas que estão aqui na parte de trás da base, eles vão me flanquear, vou virar alvo fácil na mão deles aqui. Então, seria no mínimo irresponsável, né? Tão blindado ali. Beleza. Ok. Patrulheiro. Contato inimigo. A gente não tá sozinho. Primeiro, hora de entrar em cena. Cadê os outros? Atividade inimiga na nossa área. Cuidado! Nossa, olha só eles vindo. Deixa eles virem. Vamos flanquear eles aqui. Escutem! Tem inimigos ao longo do perímetro. Copiado! Todo pessoal liberado pra agir. Merda, um escapou. Cadê, cadê? Parece vagabundo. Aqui. Beleza. Beleza, agora sim a gente pode ir atrás do drone, né, para poder pegar o cartão de acesso.
Olha ele ali. Vamos ver se tá limpo aqui. Ah, nada. Mais um inimigo ali, cara. Imagino que seja o último, né? Beleza. Beleza, vamos lá então. Tô na hora da porradaria. Showtime. Vamos dar uma olhada como é que tá por aqui. Tá limpo, aparentemente, né? Beleza, só pegar o cartão de acesso e usar no computador da antena, né? Peraí. Nossa, cara, tem mais um aqui. Como assim? De onde apareceu esse drone aí, cara? Normalmente só fica um aqui mesmo. Beleza, vamos pegar aqui o loot dele, né? Que ele deixa cair aqui, microchip e tal, essas porra aí. Peraí, tem mais gente aqui? Sobrou alguém? Parece, filho da puta. É, aparentemente sobrou um, mas eu não vou ficar procurando ele, senão esse vídeo vai ficar gigantesco. Vamos até o computador da antena, né? Beleza, a torre da antena tá limpa. Vamos lá. Beleza, então, o drone tinha um cartão que tinha uma chave de acesso, a gente utilizou aqui
nesse computador. A gente conseguiu mais informações aqui sobre os rastros do Skell, né? E aí agora a gente vai poder investigar melhor sobre a nova posição dele, né? Pelo menos a nova posição que a gente conseguiu rastrear. Vamos conversar isso com o Josiah, vamos até o ponto de encontro. Voltar até o ponto de encontro, né, no caso. E discutir melhor essas informações com ele, né? Vamos lá. Beleza, tem uma torre ali à frente, mas não vai ser problema, né? Vamos lá então. Josiah, que é isso? Achei umas das outras. Johnson. Weaver. Eram bons homens. Afinal, o que o Walker tá querendo? Ele surtou. Desde aquela merda que aconteceu com o Vaughan. Eu devia ter parado ele. Você sabe que o Vaughan não valia nada. É. Mas não tinha que ser daquele jeito. O que você fez? Tinha um. Achei que alguém fosse atirar em mim. Esse é o nosso vilarejo, Vaughan. Que porra, aliados! Ela estava armada. Ela tinha uma arma. Tô vendo porra nenhuma de arma. Não, ela estava armada. Tá vendo? Não tive escolha. Só pode ser brincadeira. Chega. Já cansei de perder tempo com as merdas que você faz. Não pode fazer isso comigo. Você fez isso com você. Não, isso é sua culpa. Você me manipulou. Ah, Cristo. Ficou me forçando. Você... Ah, cara. O meu pai vai ficar sabendo do que você fez comigo. Você é um verme. Vai chorar pro papai? É isso que vai fazer? Você fode as coisas toda vez e depois coloca a culpa em outra pessoa. Faz cagada e depois chama o papai pra limpar a sua bundinha, não é não? Eu vou te falar uma coisa. O seu papai não tá aqui. Vai se fuder! Eu sou um bom soldado! Eu sou um bom soldado! Você é só um monte de bosta sem valor. Ei, ei, ei. Calma, calma. Vaughan, me dá sua arma. Na boca. Walker.
Cansei de você. Walker, o que que você fez? Ele estava rendido. Agora tá mesmo. E se a gente não matasse esse cretino, o vilarejo todo viria atrás da gente. Isso não tá certo, Walker! Já sabe o resto. Eu tô ligado que você não depôs. O manteve longe das grades. Não devia ter ficado quieto. A gente não estaria nessa merda agora. Não. Você fez bem. Fala pros meus soldados em quem ele atirou. Alguma coisa sobre o Skell? Isso estava num laboratório. O laboratório subterrâneo ainda deve estar intacto. Vamos verificar. Sei lá. Quero fazer reconhecimento nos homens do Walker. Ver o que ele quer. Se vir algum rosto conhecido, não vai achando que é amigo. Você também. A gente se encontra aqui. Então é isso, pessoal. Invadimos aqui a zona de testes de drone de Fembog. Ainda não encontramos o Skell, mas uma nova pista nos direciona aí para um laboratório subterrâneo, beleza? Vamos conferir, porque parece que agora vai. Só lembrando que todos os episódios dessa série eu deixo aqui embaixo na descrição para vocês verem, caso tenham perdido algum, beleza? Valeu, falou e até a próxima. Yeah.